Olá pessoal, vou ensinar vocês a tirar o barulho estranho da máquina Singer Start. Eu já havia gravado outra vez, mas não ficou o áudio muito legal, nem a imagem também. Então agora novamente vou estar mostrando para vocês. Estou aqui com a minha máquina Singer. E vou tirar esses dois parafusos que estou mostrando aí para vocês. No caso eu já tinha tirado, né? Tô só mostrando quais são os que eu tiro. Aí tira essa capinha aí de proteção. E vocês vão levantar esse ferrinho aí. Não sei como é o nome que dá a ele. Mas ele é fácil, bem facinho de retirar. Ele é só encaixado. Esse daí que eu tô mostrando. Aí você vai puxar ele pra trás que ele vai soltar bem fácil. Aí nessa partezinha aí que eu tô segurando é onde você vai limpar. Geralmente fica muito ali enroscada. Por isso que forma esse barulho estranho da máquina. Aí você tira toda a linha que tiver enroscada. Pronto, tirei. Ó, o tanto de linha que estava enroscada. Só isso já vai tirar o barulho da sua máquina, já vai melhorar bem, muito assim, bem muito mesmo o barulho. Agora você encaixa novamente de volta. Roda o volante para ver se tá tudo ok. Pronto. Limpa. E se você puder dar uma lubrificada também, é legal. Nessa partezinha aí onde a gente tirou, pôr um pouquinho de óleo. Ajuda também. Ajuda bastante no barulho. Eu vou colocar de volta a tampa. E é isso, espero que agora dê para entender melhor. E obrigada para quem assistiu. E é isso, beijo.